Eu acho melhor não vê-lo, Alzira. Eu preciso ter certeza que ele está morto. Para não acontecer o que houve com você e o Dr. Neves. Eu entendo. Por favor. Boa tarde. Boa tarde, irmão. Manuela, poderia me dizer quem é a viúva do Ezequiel? Mas é claro que sim, irmão. A Alzira é a moça que está ali com o Lázaro. Ok. O senhor veio rezar a missa? Não, eu não posso rezar missa. Ainda sou seminarista. Mas a Renata me ligou para que eu me encarregasse e eu mandei chamar um padre aqui da cidade para fazer a missa de corpo presente aqui e depois no enterro. Obrigada, irmão. Mas o senhor não poderia pelo menos rezar um rosário? Bom, se vocês quiserem, eu organizo agora mesmo. Claro. Sim. Sim, claro, por favor. Sim. Alzira, meus mais sentidos pêsames. Muito obrigada. Me permitiria iniciar o rosário? Claro que sim. Por favor, todos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos pedir a Deus, nosso Senhor, pelo nosso irmão Ezequiel, que nos deixou muito jovem, que descanse em paz. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como também perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça. O Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Chora, Alzira. Desabafa, tudo bem. Tá passando por um momento muito difícil. Desabafa. Eu não choro de tristeza. Eu sinto tanta raiva. Tanta raiva, tanta desilusão. Depois do que eu soube hoje, isso pesa mais do que a tristeza. E... eu entendo, mas você também amava o Ezequiel. E é uma grande perda pra você. É. Mas eu me sinto enganada. Me sinto traída. Eu achava que ele era um santo. E estava tão longe de ser isso. Olha, Alzira, eu entendo perfeitamente como é doloroso saber que foi enganada, traída, mas... é difícil as pessoas sempre dizerem a verdade, apesar de ser o certo, né? É que eles são todos falsos. Os homens são todos falsos. Eles sempre mentem, sempre. Eles traem a gente. Daí o Ezequiel, o Álvaro. Eu não vou confiar em nenhum homem, jamais na minha vida, jamais. Só que esse não é um defeito exclusivo dos homens, Alzira.
Eu fui traída por homens e por mulheres. Até mesmo pela minha mãe. Realmente eu te entendo. Te entendo. Me entende? Sim. E olha só que contraditório. Foi justamente um homem que me deu o seu amor incondicional. Meu padrasto. Um homem que não tem meu sangue, que sempre esteve comigo. Isso não importa. Pode acreditar. É, mas... Mas eu... Eu não tenho a sorte de ter um padrasto como a senhora tem. Alzira, você vai ver que haverá pessoas que vão te devolver a fé. Vai voltar a sorrir. Eu sei que agora você não vê dessa maneira, mas a gente volta a sorrir. E você vai ver que vai voltar a confiar, vai voltar a acreditar, vai voltar a ter fé. E numa dessas até volta a se apaixonar. Porque é disso que se trata a vida, Alzira. De cair, mas depois voltar a se levantar. É isso. É assim. Obrigada. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. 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 Boa tarde. Senhores, por favor. Como está? Eu não sei nem o que dizer. Não quero que se preocupe com o seu futuro. Já é grande a tragédia pela qual está passando. O que quer dizer com o meu futuro? Não se sinta sozinha. Eu vou apoiar você. Vou me encarregar da educação dos seus dois filhos até terminarem os estudos. Também quero que saiba que o salário do Ezequiel você vai continuar recebendo. Como uma pensão vitalícia. O que é isso de pensão vitalícia? Pelo resto da vida. Todos sabiam que o Ezequiel era meu empregado fiel e que eu gostava dele. A morte dele me abalou muito. Ele sempre será uma pessoa insubstituível para mim. Vamos ver quem acredita nisso, Dora. Você acredita no que ele está dizendo? Jerônimo, ele está tendo um gesto muito amável com a Alzira, por favor. Se fosse amável, não falaria para todo mundo escutar. Jerônimo, concorda? Jerônimo. Alzira, isso. Não posso te oferecer o cargo do Ezequiel porque sei que já tem na Bonita. Mas quero que saiba que as portas da minha fazenda sempre estarão abertas para você e para sua família. Muito obrigada, senhor. Obrigada. Agora você vai precisar ser muito forte e ajudar a sua mãe. Por quê? Amém, amém. Por que uma pessoa tão boa teve que morrer? Mas aqui foi o Ezequiel quem quis morrer. Mas isso é o mais estranho. Ele era quase um santo. Na verdade, não tinha motivos. Tinha um bom trabalho, esposa, filhos. O que mais se pode pedir? Eu não sei, mas é estranho. É hora de agir. É o momento ideal para você ligar para Renata e falar sobre o abuso que sofreu na minha fazenda. Não espere para ligar mais tarde. Liga agora.